Nossa, eu preciso treinar uma coisa que é muito importante que eu percebo. Quando você puxa a roda, você não sabe o tempo. Por exemplo, que nem tá com 3 minutos. Baseia por mim. Que level que eu tô? Se eu tô level 3, normalmente o jungle inimigo vai estar nível 3. Ele vai buscar um lugar pra gankar, tá ligado? Eu sinto que você joga mid e você sempre tá inseguro. E sim, tava aqui, ó. Já olhou pra alguém e pensou, o que passa na cabeça dela? É lasca mesmo. Ai, menino. Mid jogando que sabe. É. Quantos anos tem um... Quantos dias tem um ano? 365 dias pra vir no acompanhamento isso aqui, ó. Para de base. Não queria agora não, Isola. Queria pegar 90 de gold. Que gostosinho, olha que delícia. Nossa, onde eu vou dá errado. Nossa, que jogo gostoso, assim, ó. Um dream, sabe? O dream de um dream. Top, assim, é absurdo do absurdo de gostoso, sabe? É top, top. Ah, mano, assim, não pegou, tá. Gostoso, gostoso, pra caralho. Olha aqui, vem aqui, Gola. Fidel tá descendo. Desistiu. Não acredito que ele usou o flash pra me ajudar. É pra glorificar de pé, Brasil. Eu vi um amém? Os caras tá aqui, ó. Aí te vira, te vira! Vem, Tristaninha. E aí, cuidado. O pote não subiu. Ah, mano, sei lá, tinha um monte de mini aqui, meu Mozart pega, ah, mano, não dá pra entender mais nada, velho. Não, mano, tinha um Lee Sin que tava sem vida, mano. Se ele viesse, ele morria. E outra, esses dois pegou nível 6, agora com essa wave que morreu aqui na torre, tá ligado? Se for pra sair, sai jogando magia, não sai olhando, não sai correndo igual um torto, tá ligado? Sai jogando magia, velho. E dormia. Ele tá falando, drago. Mano, eu tô fazendo arauto, o Mozart tá correndo pra mim, velho. E quem tava aqui, velho? Diante da pandemia de coronavírus, temos visto que o mundo e sua economia entrou em colapso, alta do dólar, produtos mais caros e a população. O que acha que vai acontecer depois que tudo isso acabar? A sorte minha é que esse Lee Sin é horrível, tá ligado? Olha o tanto que eu morri, eu tô com mais farm que ele, velho. O cara não fez nenhum dragão e nenhum arauto, velho. O cara não sabe aproveitar minhas mortes, velho. Ô, quiser acertar esse dragão aí, pode ir, ó. Pode puxar. Fala que vai guardar. Porra, é essa? Você está nervoso, velho? Não pensei que ele ia guardar, não. Ó. Oh. Mas que é isso aqui? Eita. Um aliado foi eliminado. O inimigo foi eliminado. Cai seu relógio, hein? Um aliado foi eliminado. Fiz tanto a bica na boca. Caramba, que você foi matar a mina do Lee Sin tava ali, mano. Não pega aqui, mano. Vocês forçam a amizade, tem hora, velho. Nós faz sempre a mesma coisa, a gente puxa os dragão. Tem um Lee Sin contra. Eu bati no dragão e cliquei pra trás. Por que diabos vai lá bater no bagulho, manter o dragão no pit? Fez 40 dragão já comigo, velho. Ainda falha? Para não prejudicar aqueles que não prestaram atenção ao lance, vamos mostrá-lo novamente com a magia do replay imediato. Tá. Mozart, vai cair isso aí, velho. Não fala comigo. Ah, estava caído, já estava caída essa torre. Não pode ficar numa torre que já tá caída. Vai dar um treco em mim. Hoje vai dar um treco em mim. Hoje eu vou pra Santa Casa. Hoje não dá. De hoje não passa. De hoje não vai passar. Mundo acha você frutinha. É agora. Pegar nível 16 é que eu quero ver o que vai acontecer aqui. Eu pegar nível 16... Errou meu, errou deles, errou nosso. Igola, para de igolar, se não vou ter um troço... Esse cara tem flash de novo. Boa, boa. Ai! Tá, Tristela, tá morta, filha. Você já tá morta. Você morrer, acabou o jogo, velho. Ai, meu Deus! A base lá, Rudio. Mano, só vamos startar esse barão aí. Se eu pedir pra parar, vocês param o barão, mano. Eles vão vir querer parar. Eu faço aqui, protege a base lá. Puxa aí, ó. Tem um monte aqui em mim. Tá o 5 aqui. Quem aparecer, o primeiro que se aparecer, você ulta, Mausa. Deixa eles irem pra cima. Só ulta se vier pra cima. Bote, bote.